E aí, pessoal, beleza? Bom, hoje eu vou mostrar para vocês como colocar a letra ou o texto aqui no Android bem grande para o seu avô ou para uma pessoa que não enxerga muito bem conseguir enxergar melhor aí no Android. Mas antes, gostaria de pedir para vocês para deixar um like aqui nesse vídeo, se inscrever no canal e compartilhar esse vídeo para mais pessoas ficarem sabendo. Bom, pessoal, então você vai fazer o seguinte: você abre aí as configurações do seu Android. Talvez o seu não seja exatamente assim, mas tenta seguir a mesma ideia. Caso não tenha as mesmas opções, você procure alguma opção como tela ou exibição. Você aperta em cima, no meu caso aqui é tela. Se não mostrar todas as opções, você vem aqui em avançado e tenta procurar alguma coisa aqui como tamanho da fonte. Como no meu caso aqui, tem o tamanho da fonte, aperta em cima. E aqui é só você arrastar para a direita ou para a esquerda e deixa do tamanho que te agradar ou do tamanho que você enxergar. E agora tudo vai ficar bem grande, ajudando as pessoas que não conseguem enxergar muito bem. Bom, pessoal, foi isso aí. Espero que tenham gostado do vídeo. Se você gostou desse vídeo, deixa um like aqui embaixo. Não se esquece de se inscrever no canal, compartilhar esse vídeo para mais pessoas ficarem sabendo. E valeu!